Agora são 3 horas, 9 minutos. Hoje, equivocadamente, no site, né, no site da CBN, nós publicamos uma notícia que acabou mexendo aí com os meios, né? Vamos dizer assim, para quem frequenta a academia, para a comunidade médica também. Aconteceu um equívoco de nossa parte, que essa matéria teria dito o seguinte, que o prefeito havia revogado lei que desobrigava exames médicos em academias. Os exames médicos continuam desobrigados. Nós vamos trazer aqui ao vivo o secretário de Esportes de Campinas, Fernando Vanin. Secretário, muito boa tarde, seja bem-vindo. Só para esclarecer, né? A gente, quando erra, a gente tem que admitir e houve um erro de nossa parte, então continua tudo normal, né? Continua sem exigência deste exame médico, que não só em Campinas, mas em qualquer lugar do Brasil, né? Secretário? Realmente. Opa, agora Oi, sim. tá ouvindo? Agora sim, Vendo? secretário. Ah, legal. Obrigado, viu, Guarizo, pela oportunidade aqui de a gente poder esclarecer que realmente teve um pequeno equívoco, mas é bom a gente pontuar que o decreto continua. Na verdade, a gente fez uma lei municipal para adequar a uma legislação já estadual. Então, a gente só simplesmente a gente adequou. O exame médico, ele continua sendo válido. Não é uma coisa substitui a outra, principalmente para aqueles que são menores de 15 anos e maiores de 69, 70 anos para cima. Então, a gente adequou ao que diz que tem um instrumento já regulamentado pelo CREF, que é o Conselho Regional de Educação Física do Estado de São Paulo, do uso do Parqui. Parqui é um questionário que o próprio profissional de educação física ele aplica no aluno e no, na idade de 15 a 69 anos, e a partir dali ele já verifica se tem aptidão física para fazer a atividade proposta. Lembrando que ele pode também, o profissional, solicitar exames complementares e também o atestado médico, isso não inibe nenhum pouco. Então, são complementares, a gente só tentou desburocratizar, que era uma lei antiga de Campinas, só em Campinas, do vereador Biléo Soares, e ela, vamos dizer assim, ela chocava um pouquinho com a legislação estadual, e a gente vê que tinha muitos clubes, academia, principalmente da capital, Pinheiros, utilizava o parquinho e Campinas não. Bom, então fica o esclarecimento. E outra coisa, né? A maioria das academias, até por uma questão de saúde, por mais que não seja obrigatório um exame médico, mas uma avaliação física é feita, né, secretário? E aí uma coisa não tem absolutamente nada a ver com a outra, né? Não, é isso, tem que fazer, lógico, a aptidão física feita. Então, a gente só, pela legislação, até a legislação estadual e também a regulamentação do CREF, ele coloca a responsabilidade para o profissional de educação física nesse intervalo de idade. Mas o profissional de educação física, desde que ele entenda que não acha que está totalmente apto e precisa de exames complementares, o médico tem total competência e deve interagir com o profissional de educação física, mesmo porque o profissional de educação física, ele é um profissional. Uma questão assim, não, o médico não precisa mais ter nenhuma voz sobre isso. E não é bem por aí. A gente pega, às vezes, pessoas de 19, 20, 25 anos, que a gente percebe que estão extremamente aptos para atividade física, fazer algumas atividades muito simples, que às vezes é começar a jogar tênis, um exemplo disso, ou então uma academia de pouca intensidade, que não é necessariamente precisar de uma avaliação mais rigorosa de um médico. Então, essa forma de desburocratizar é bom até também para o poder público. Nas praças de esportes aqui, que a Secretaria de Esportes administra, ela precisa, pela lei, ela precisa que o aluno vá no centro de saúde pegar esse atestado médico. Nada mais é do que colocar mais gente na fila daqueles que precisam na rede de saúde. Então, com esse formato, os próprios profissionais de educação física
pode fazer a avaliação, tem toda a regulamentação, até nos anuários do CREF, para deixar o pessoal fazer o esporte que quer. É isso, né? Então, só para a gente resumir, foi uma confusão feita da nossa parte pelo número da lei, né, do decreto, o que a gente acabou publicando. Teve um número errado, era um decreto da Secretaria de Finanças, não tinha nada a ver com a Secretaria de Esportes, então a gente aproveita para pedir desculpa, né, por esse erro cometido aqui. E para resumir, secretário Fernando Vanin, continua agora regulamentado, como o senhor já disse, como já foi há algum tempo, mas para quem está indo fazer academia agora, continua tudo igual, né? Não mudou absolutamente nada, né? Continua tudo igual, realmente teve um equívoco. Agradeço agora a CBN de ter dado essa oportunidade para a gente corrigir, poder falar um pouco mais, até detalhar o assunto, né? E continua da mesma forma, só diferente que o atestado médico era válido por 6 meses, o parquê é válido por 1 ano, até 1 ano, dependendo da academia, dependendo da atividade, fica a critério do profissional de educação física. E a CBN sempre foi muito parceira aqui da Secretaria de Esporte, até quando a gente anunciou a virada esportiva, que foi um sucesso. E agradeço essa nova parceria de explicar um pouco esse equívoco. E agora, minha última pergunta é exatamente sobre a virada esportiva, né? 60 mil pessoas é uma parte significativa da população que participou dos eventos nesse fim de semana. A gente viu no ginásio Taquaral, nos clubes, né? Toda a cidade se movimentou com essa virada esportiva. O resultado é considerado positivo pela secretaria? Extremamente positivo. Em 2019... tivemos uma contabilidade de 100 mil pessoas, mas teve mais eventos, ele teve eventos maiores. A gente conseguiu espalhar 120 idades, começando na sexta-feira, terminando no domingo. Lembrando que nessa contabilidade a gente colocou eventos com um grupo maiores de espectadores, como o Vôlei Renata e o próprio Jogo do Guarani. Mas a gente também viu que a gente foi abençoado pelo tempo. No final de semana anterior estava um frio, nublado, o pessoal acho que ficou muito em casa, eles aproveitaram a semana seguinte, que foi a virada esportiva, para sair e se movimentar. Então a população está de parabéns, agradeço elas, porque aderiram muito às atividades que estiveram na cidade, e isso valeu a pena todo o esforço. Bom, o secretário Fernando Vanin está aqui com a gente, agradeço por nos atender, né? O que ocorreu, então, foi um erro de uma digitação que acabou causando uma confusão, mas está tudo normal nas academias, e também o secretário falando sobre a virada esportiva, 60 mil pessoas, não foi maior porque ainda, né, até a própria prefeitura, a própria secretaria divulgou isso. Algumas empresas privadas que ajudariam, como por exemplo com a Ultramaratona, acabaram voltando para trás, né? Mas, mesmo assim, um evento a menos perto de tudo isso aí. Vôlei Renata, por exemplo, a gente transmitiu o jogo, né, secretário? Então a gente fez um pouquinho parte disso. Fez, vocês fizeram parte até também no jogo do Guarani, também. Do Renata. E isso fez com que colocasse mais corpo no nosso evento, mais responsabilidade de fazer coisa boa. Então, no CBN junto, é muito bom. Obrigado, secretário Fernando Vanin, secretário de Esportes de Campinas, um grande abraço. Obrigado, um abraço. Agora são 3 horas e 18 minutos.